あ、カメラ大丈夫？あ、カメラ大丈夫？大丈夫です。Perguntar se pode câmera, né? Porque pode, né? Porque tem muitos lugares que não podem. Aí tem que deixar o sapato aqui de novo. Cada lugar que vai tem que carimbar o nosso passaportezinho. Tem que tirar o sapatão de novo aqui, né? Então vamos tirar. Você vê pra mim? Deixa eu entrar aqui. Aqui. Passa o cu na mão. É, aqui sim, no castelo já. Ó, caiu aí, ó. Essa, a cerimônia do chá. Ah, a cerimônia do chá, sim. É, então, legal. Obrigado. A gente vai participar de uma cerimônia do chá aqui no Japão. Era muito tradicional. Arigato. Não, pode ficar aí. Vou deixar aqui. Privilégio, hein? Poucos brasileiros têm essa oportunidade. Nossa, olha o tamanho que fica aqui na mesinha. Agora a gente vai participar da cerimônia do chá. Daqui a pouco a moça vai trazer pra gente. Qual que é o... Pra quem não sabe, eu também não sei muito bem, eu já vi em cerimônia de casamento, essa cerimônia do chá. Qual que é o significado dessa cerimônia do chá? Sabe dizer? A Michiko-san? Tá muito grande. Arigato. Tá perguntando qual é o significado.召喚っぽうの生徒さんが30名ちょっと超えるぐらいいらっしゃって、茶道って何ですかって聞かれたんですけど、結局はそのお客様に対して心から心を込めて召し上がっていただく、この人は召し上がっていただくという意味で、その中には
その相手の人に対しての心遣い、思いやり、そういうものをこの人は世の中に込めてお出ししていく。わかった。で、この、 あのお茶は今回もそうなんですけど、これは今日のお菓子は、秋日和という大のお菓子なんです。秋の季節、もみじがちょっと一つ、そういった季節感もこのお部屋の中に、例えばテリアっていうか、赤くな色づいてきた、木と、それからも椿、そういったもので季節も感じていただき、あとまたあのここのところにあのお軸っていうか、この竹軸がかかっていると思うんですけれども、これも修行されたお坊さんが書いた言葉なんですけど、お坊さんが書いた、でそのことを皆さんにいろいろなことを知っていただく、でその中にはその人に対して、私は今こういう季節を皆さんに感じていただきたくて、あのお菓子も出し、お花も行って、お軸も買って、ああ、じゃあお茶だけじゃなくて、そう、もろもろすべてですね、そうですね、トータル的なものですね、おもてなしをしているということですね、お茶、お茶だけじゃなくて、そうです、あの思いやりとかね、まあ、和の精神でやっておりますので、あのお家元もあの世界の方、世界各国を巡ってるんですけれども、一案からピースということで平和を目指して皆さんに一案を差し上げてますので、やはり和ということが、その和という中にその思いやりがあったり、それを見せる、すごく難しいんですよこれっていうことで。Então, em termos assim, aqui, por exemplo, né, aqui o chá é feito. Então, eles para fazer esse chá, eles colocam todo o seu sentimento, amor, carinho, né, e coloca tudo isso aí para que esse chá, a pessoa que vai tomar, ele consiga receber todos esses sentimentos aí. Né? E junto com o chá, eles têm esse doce. Esse doce aí, na verdade, ele é cada estação, eles fazem um doce diferente, porque cada doce representa alguma coisa, né? Nesse aqui, por exemplo, que é o que a gente vai comer. No caso aí, né, esse doce aí, ele mostra, né, assim, por exemplo, a flor, por exemplo, aquele vaso, né, o que é uma flor agora da estação, né, aquele quadro que foi feito, né, porque aquele quadro também é mudado, aquele quadro foi feito por um sacerdote mesmo, um sacerdote, né, escreveu aquilo, e tudo isso aí realmente faz parte de um conjunto, faz parte de um conjunto de coisas assim, né, que realmente é... Na verdade, quer dizer, o japonês, ele tem muito essa, né, essa coisa assim de filosofia. Filosofia, sabe? Representar. É, mas agora, assim, para o ocidental, que ela falou no final, no final, que na verdade, tudo isso aqui, na verdade, é uma simbologia da paz. Entendi. Né? A simbologia da paz. Realmente é, para que realmente o Japão e o mundo todo esteja que viva em paz, né? Sim. Muito interessante. Eu não sabia bem o significado. Eu só tinha visto aqui em documentário o pessoal tomando esse chá em casamento, né? Isso. Mas eu nunca soube certinho qual que era o significado. Agora já ficou mais claro. Legal. Tá bom. E agora vamos tomar o nosso chá aqui. Então, o chá, na verdade, né? A gente tem que pegar, por exemplo, quando foi colocado aqui, então a gente tem que
virar. Uhum. É, rambunda que é? Virar assim, porque na verdade é para evitar alguma coisa. Eu não estou lembrado de alguma coisa, mas a gente tem que virar. Uhum. E depois, quando a gente tomar, uhum, a gente tem que desvirar. E colocar deixar de volta na mesma posição. Entendi. Né? Agora, o significado de por que tem que virar, eu não estou lembrado. Não tem problema. Depois a gente acha e coloca na descrição do vídeo para o pessoal saber. Eu também não sei. A Amanda tomando dela. E agora eu vou tomar o meu. Não pude ver eles fazendo, né? Aquela cerimônia lá. Aham. Colocar a câmera aqui porque não sei se vai focar em mim não. Pegada e gira. É, pronto, contrário que tava. Isso, esse é todo. Depois, na verdade, você tem que volta para aquela mesma posição. É uma cerimônia, uhum, não tô lembrado aqui. Come o docinho. Come o docinho junto com o chá. Parece moti. É moti não, não, é mandio. É, não, mas é isso aí, a parte de fora é feito com batata. Dentro é feito com feijão. É igual tipo mandio, recheio de mandio. É o recheio. É. Nossa, é gostoso, hein? Gostoso, o pai leva pra você. É. Ancou, ele leva pra mim de arroz, né? Meu pai passa nas feirinhas, tio, chega lá em casa. Ó, esse daqui eu trouxe pro Rodrigo. É tudo eu trouxe pro Rodrigo. Tudo pra mim, pra ela nada. Ela fica com inveja. Rodrigo, tá gostoso, hein? Ele não é muito doce, né? Bom, é o chá não é muito doce. É, jujunto é pra combinar com chá que não tem. É, não tem doce, mas eu gostei. Já bebi o meu chazinho aqui. Muito bom. Muito bom, muito bom. E o docinho também é gostoso. Eu gostei, porque eu gosto de mandioca, esses docinhos de feijão. Ah. Muito bom. É um lugar pequenininho, a entrada é pequena porque realmente era escondido. Entendi. Suyaku. Então, onde realmente os samurais tomavam. Ah, a gente vai agora nesse lugar. A gente vai nesse lugar aí. Ah. Lugar muito interessante. Esse realmente é um lugar ser sagrado, assim, para os guerreiros, porque eles têm que se alimentar espiritualmente, né? Entendi. E era nesse lugar que eles procuravam, assim. ありがとうございました。ありがとうございました。今からね、ご案内しようかなと思ってね。握り口っていうね。あ、そうですね。はい。ここは必ず手続きでしょ。はい。ありがとうございます。ありがとう。 De novo a cabeça aqui, ó. Naquela época era tudo baixinho. Vou bater a cabeça de novo aqui. Agachar, ó.
普通の人じゃない昭和の庭の修行さんです、ね、はい、スペシャリストデジャリンデジャリンああ。Isso aqui nem pode ser chamado de jardinagem, tem que chamar de obra de arte esse negócio aqui, porque o que o cara faz, meu, fica muito bonito, olha isso aí. Ele preserva o que já existia, né? Mas aí fazer os cortes, ele tem que saber fazer os cortes. Aham, sim, sim. Então o samurai vinha aqui no lugar assim, tem que ter tirado aqui. Realmente um lugar assim que... Extraordinário de se visitar. Das vezes que a gente foi em todos os castelos aqui do Japão da outra vez que a gente veio, todos não, né? Bastante. A experiência não foi igual essa que a gente tá tendo hoje. Agora como é que abre aí? Ah, essa portinha aqui corre, ó, pra cá. Aqui é pra ver, né? Essa daqui corre, essa aqui tá. Abriu. Então, eles entravam por aqui, assim. Ah. Eles tomavam por aqui. Eles tinham que entrar por aí. Aqui quem tomava era o imperador ou os samurais? Os samurais, tá. Samurai ou imperador também. Então, tinha que tirar a espada? Ela já falou, ela disse que aqui não tem lugar de colocar a espada, mas tinha que tirar, porque não entra, né? É. Tem um significado também, eu não sei o que isso. Tudo tem um sentido, né? Já era pequeno aqui pro cara assim, não poder entrar com uma espada. E aí ele entrava. Porque assim, como pelo que eu entendi lá, eu tô supondo, se era pra comemorar, simbolizar a paz e tudo mais, não podia entrar com espada. E aí esse espaço, ele entrava, tomava o chá, se recompunha. Assim, era um local de meditação, né? Isso. E lá era um lugar onde eu... fazer o chá, né? Isso, é um lugar, você vê. Olha o tamanho da janelinha, vai ali do lado, amor, pra você ver, pra comparar o tamanho da janela. Não é janelinha, é uma portinha, né, o tamanho que era pra poder entrar. E eles eram... O japonês é estatura baixa, né? É, mas assim mesmo, ainda pra eles. Pra eles ainda é pequeno. É, mas assim, esse... E assim a gente vê assim, ele simboliza uma paz assim, né? Uma paz assim. Você vê assim que. Você chega e você senta aqui. Começa a entrar, você sente aquela. Manda, fecha a portinha de novo, fazendo favor. Trazer os meus sobrinhos pra cá acaba a paz de todo mundo. Ô louco, tá gravado, hein? Primeira vez que ela veio. A gente já veio muitas vezes, mas nunca não. Vocês são privilegiados. Foi a primeira vez que ela falou, olha, vai dar uma olhada aqui. Mora aqui do lado. É. E não vem. Aí, arigatou gozaimasu. Essa aqui é onde o imperador ficava de fato, né? É. Então, no seu dia a dia, ele morava aqui. Aham. Aí na época de guerra que ele subia na nona. Pra se esconder, se proteger. Porque aqui era fácil de ele morrer. É, o pessoal chegava ali e já entrava, as paredes são tudo de papel. Sim, lá seria a proteção do imperador. Aham. Olha o tamanho do... fosso aqui também para proteger o entorno do castelo.
Ah, tem peixe, tem carpa embaixo lá, ó. Tem uns pequenininhos lá, ó. Umas laranjadinhas lá. Ó, mano, tem carpa lá embaixo. Ah, acho que não vai dar pra ver, não. Na época de Sakura aqui deve ser muito bonito aqui. Ó lá embaixo, ó, o tanto de carpa lá, ó. Aqui deu pra ver, ó. Pontinho, ó, quanta carpa. Lá no sítio, né? Fazer um jardim oriental daquele tipo ali que o rapaz estava fazendo. Essa daqui era, igual vocês escutaram aí, era de fato onde o imperador ficava, né? Pegar o sapato de novo. Muitos lugares no Japão é proibido tirar foto, mas é como lugar turístico, ó, tá ok. Obrigado. Isso aqui é da espada, né? Esse aqui é lá da loja, lá do irmão. Ah, é. É pra vocês que não sabem aí, depois a gente vai na loja da Michiko-san. A família dela faz essas armaduras aqui, ó. Vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Acho que tá meio escuro aqui, não tá dando pra ver. Dá vontade de bater nesse tambor. Ih, não pode. Quando vinha pessoa de fora, eles eram recebidos aqui nessa sala aqui. Entendi. Você sentar assim, ela fica olhando, diz que ela sentiu que ela tá parecendo que é a princesa aqui. Meu, aqui a vista aqui, ó. Só para o pessoal ter uma ideia. Sentado aqui, ó. É muito bonito. Será que vai estar contra o sol aí, mas... É muito bonito aqui. Aqui eram as pessoas importantes assim que governavam, eles ficavam aqui, nessa sala aqui. Antes de vir conversar com o imperador, recebia. Isso seria os. Hoje os deputados, né? Os deputados, senadores. Vários quartos aqui, né? Ah, esse aqui é a parte de administração. Isso aqui
é a sala da esposa do imperador. Preparo aqui de baixo uma sala. Reflexo não dá pra ver direito aí, mas... Tudo verdadeiro, foi utilizado mesmo na guerra mesmo. Isso daqui não é réplica nem nada, são todas verdadeiras. Essa aqui mesmo. Tá bem judiada. Nossa, olha isso aí. Essa, cara, é verdadeira essa armadura aí. Normalmente a gente vê o pessoal que refaz e tudo mais, né? Essa aqui tá até surrada, já tá meio que desbotada. É, essa aqui foi utilizada mesmo. Quantos quilos você conhece de um deles? Hã? Quantos quilos você conhece? O quê? Ah, não sei. Ah, ah, esse logo aqui parece da família da Fujimura, igualzinho. Então, é, bem parecido. É, a ponta das flores são diferentes. Mas esse, então, é isso aí que eles levavam, né? Aham. Uhum. Tá mais mala aqui. As pessoas aí, né? Eles levavam isso aí que era. Uhum. Dá pra levar assim de quem nem não? Dá. Uma massa caixa. Eu falei pra vocês aí que é parecido com a família Fujimura, porque a minha esposa é Fujimura. Aí esse brasão aqui parece com o brasão da família dela. Tem mais aqui ainda. Rapaz do céu. É muita coisa. Tá escuro aqui, não dá pra ver bem, mas... Nossa, meu amor, cuidado pra não bater aqui com isso. Aqui. Aqui. Aqui os samurais de segunda categoria aqui. Eles não podiam ir pra lá, né? Porque era uma parte, né? Aham. Uhum. Então, eles sacavam e pegavam as coisas aqui, assim, né? Entrava aqui por essa portinha de terra aqui? Só ficava nessa região aqui, assim. Por isso que tem essa porta pra ele entrar e sair. Aham. Uhum. Os samurais mais baixos, né? Desde que já tinha o bullying. Já tinha o bullying, já. Os mais barrelinha entravam por aqui pela terra. E você ia entrar por ali? Não, eu nem ia entrar, eu ia ficar pegando as coisas da porta já. Esse aqui, quando o samurai, é que o samurai tá muito cansado, ele podia descansar aqui nessa sala. Aqui é tipo um quarto de descanso. Salinha do Kyukei da Murata. É, por isso que essa portinha ele entrava, descansava aí. Ó, aqui é onde o imperador ficava, né? Tem uma televisão de 42. Com certeza que era o imperador ficava aqui, né? これはね、なんか警察の仕事をするところ。あ、警察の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 、警察
são armas, todas armas, todas da época, né? Então, né? Até esse daqui, ó. Um triângulo, parece um dente de tubarão quando arranca. Então, isso aí. Isso aqui é como. É tipo uma lâmina aqui na ponta, né? Isso aqui, né? É. Naquela época ainda não tinha metal. Trabalhar. Depois, quando começou a aparecer o revólver, começou já. Largaram, né? Isso aqui é tudo. Isso é quadro da época também, isso aqui, será? Isso aqui é quadro da época? Olha só. そうね、詳しくは分からないけど、昔の話だね。Aqui é como o imperador. Quando o imperador saía, tudo isso aqui era. Aqui representa o início do castelo aqui? Olha quanto, cara. Porque tá tudo virado nessa posição. É tudo indo pra lá. Isso aqui é aquelas malas que estavam lá, que a gente viu lá do outro lado. Representadas lá. Representadas não, aquelas lá são originais. Essas daqui estão representando. Esse aqui é o bentobaco. Gohan, o chá. Esse aqui é pra... Gohan ficava aí dentro. Gohan. O arroz, pessoal. Gohan. É, coisa pra beber. Algum líquido. Aham. Uh-huh. Depois ele vai ganhar. Aí tem a sequência toda aí, né? Meu, é muita coisa, né? Olha. Ela falou que esse bichinho aqui, cabeludinho, tá pro lado de cá, olha aí. Ah, tá aqui. O que é isso aqui? Deixa eu ver o nome, velho. Caça-me-dá. É uma proteção, né? Vocês também tem, né? Aqui os três rainhas da rascainha, né? Vocês sempre tem um negócio em cima, né? Um ornamento, alguma coisa. É um ornamento, Ó, os dragões. Isso aqui da época também. Medo desse negócio aqui de noite, hein? Cê é louco. Assustado. Tem mais um grandão aqui, ó. Que negócio? É aquele um que tava lá, aqui, representando. Às vezes pra marcar a posição, alguma coisa. Sei lá. Então você vê assim que... Olha o castelo, o jeito que era aqui na época, né? Ah, é. Isso. A gente visitava aqui. Esse castelo. Agora a gente está nessas redes. Tamanho de 1x600. 1x600 aqui, a escala. Muito grande, cara. Tá vendo? Aquele rio que a gente falou pra ele. Aham, sim. Ele se envolta assim pra proteção. Aham. Uhum. Olha a escala ali, 1x600. Legal, né? Essa sequência tudo tem. Sim. Tem a explicação. Eu só não sei o que é, mas tem. Eu só não gostei que as mulheres estão lá no fundo. Não, porque o imperador normalmente ele fica. Aí são os guerreiros, né? É. Aí o resto fica lá com fome. É bom ficar lá no fundo porque dá pra correr primeiro, né? Na hora de correr. Ah, eu teria que correr com essas armaduras, hein? Olha outro castelo assim. Ah, tem outra. Essa aqui é uma outra. Outra maquete, né? Isso é legal. Um sorvete.
Desculpa, Letícia, isso aqui é uma arte. Não é palitinho de sorvete, não. É negócio de mata, de capim. Palitinho de dente, sei lá. É um monte de palitinho. É. Não, esse aqui é uma mais... É uma arte. Aqui é a parte dos omiyage, das lembrancinhas. Uhum. Lanterna. A lanterna ali que tá. De bambu, né? Esse aqui é sabonete. Oi? E as lanterninhas feitas no bambu. ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。Tem mais escada para descer agora aqui. Valeu, né? Acho que valeu. Não, tá legal demais, vixe, Maria. E começa a falar, mostrar como é que é, explicar, e é interessante, fica mais interessante, né? Agora a gente só vem e olha e admira e acabou sem história, né? Isso aqui, na verdade, tudo é pago, ó. Mas como o irmão dele, o irmão dela, tem convênio aqui, então ele liberou pra gente. E quanto que é esse passeio? Não sei. Aí, ó. Mas você viu, era aqui então um lugar, mil e outro. É verdade. Aqui, ó, tem os valores aqui, ó. Aí, ó, os valores aí, ó. Vocês viram? A gente andou de graça aí, ó. Ó. Os valores das atrações aí. E a gente foi tudo na faixa porque o irmão da Michiko-san tem convênio com o pessoal do castelo ali. Porque a família dela faz aquelas armaduras de samurai. E a gente vai pra lá agora mostrar pra vocês aí. Inclusive eles têm aquela armadura que apareceu no filme do Último Samurai. É Tom Cruise, né? O ator? Eu nem lembro quem que era, mas... Tom Cruise, credo. É o último Ronin, né? Alguma coisa assim. É o Último Samurai. É. The Last Samurai. Com boas